Povo abençoado, tudo como estão vocês? Aqui estamos em Laranjeiras do Sul, Paraná. Estamos conhecendo essa cidade muito linda. Então, estamos estacionados num lugar muito bom que depois a gente vai mostrar para vocês também. É. E agora estamos caminhando um pouco e queimando dinheiro, né? Vamos comprar algumas coisinhas. Está aqui o centro da cidade. Isso. Aí vamos mostrar algumas coisinhas para vocês, tá bom? Mas até agora, chegamos ontem, está muito, mas muito linda a cidade. Tá? E o clima também está ajudando bastante, sim, né? Sim, está calor, mas não muito. Deve estar uns 31 graus. Mais ou menos isso. Depois, para quem pegou 37, 31, está muito bom. Tá, vamos continuar caminhando por aqui. E aqui está o ônibus. Nossa casinha estacionada. Estamos bem na frente dos bombeiros. Aqui essa parte vermelha são os bombeiros. E um pouquinho mais para cá temos o lago municipal aqui de Laranjeiras. Eu vou mostrar para vocês aqui. Aqui é a praça onde está o lago. Tem uma pista de skate. E aqui tem um circuito para caminhar também. Então hoje de manhã e ontem à noite tinha várias pessoas que estavam fazendo atividade física aqui. Muito agradável. Agora praticamente não tem ninguém porque meio dia, né? E o pessoal aqui no interior, meio dia, todo mundo, bom, vai almoçar e fica um tempinho guardado em casa porque o sol fica forte. A gente conversou ontem com um senhor que cuida aqui do parque aqui. Falou que é bem tranquilo, né? Que tem até peixes aqui no lago. E falou que a cidade também é bem tranquila. Então a gente tá aqui, né, Mayra? Aproveitando um pouquinho. Isso. É aqui na frente do parque, do lago, tem um parque de diversões. Não sei se fica sempre aqui ou se eles estão instalados e depois vai embora, não sei. Eu estava lotado ontem por ser um dia de semana. Uma curiosidade com respeito a parques de diversões, que com o Davi a gente não vai e não participamos de parques de diversões, tá? É uma coisa assim, nossa, mas não é porque não gostemos, é porque já somos velhos. Já tô velho, passamos mal. Então qualquer brinquedo a gente já começa a passar mal. Então é mais por isso. Mas gostamos de ver como as pessoas se divertem. Mas já passou a idade. Ah, senão a gente fica brincando nesse negócio, fica com tontura. É, já. Nossa, e antes eu Davi fazia skate, eu fazia caiaque e tudo. E agora? Não, agora... É melhor correr, caminhar, é mais seguro. Né?
Que é canhadona. Ai, me dá esta miedo. Color deseado. Mira. ¿Qué es esto? De este lado tiene para caminar acá. Cuidado, cuidado, mami, estás muy para afuera. De aquí es el río Iguazú y aquí está Ausina. Povo abençoado, chegamos aqui em Coronel Vívida ou Coronel Vivido, não sei como se pronuncia. Se alguém souber, escreve aí no comentário, tá certo? Mas assim, pensa numa cidade bonita, hein? Rapaz, o negócio aqui é muito, muito legal mesmo. Olha esse lago aqui, esse aqui é o estacionamento aqui do lago, nós estamos nele. Passaremos aqui à noite, mas olha só que show de bola. Aqui está a casinha, certo? E aqui tem todo um circuito aqui que você faz aqui em torno do lago aqui para caminhar, correr, pista de skate, quadras de futebol, de grama sintética, de basquete, fora a paisagem, né? Que é de tirar o fôlego. Então nós saímos hoje de Laranjeiras do Sul. A nossa ideia era parar em Saudades do Iguaçu, porém não conseguimos ali um estacionamento com sombra e tudo, né, por causa das gatas, para elas não sofrerem. Então a gente seguiu viagem, fomos até Chopinzinho e lá também a gente não conseguiu sombra. Uma cidade muito bonita também. E chegamos aqui em Coronel Vívida ou Coronel Vivida e encontramos esse belo espaço aqui. E aqui estamos, desfrutando desse entardecer maravilhoso.
e também deste espaço aqui fenomenal. Beleza? Mas é isso, pessoal. Estamos aqui e qualquer coisa que a gente for notando aqui, a gente vai registrando aí. Certo? É isso aí. Ali está a Mayra, meu sogro. Estão tomando um tererê. Estava tomando, mas a gente tem que registrar algumas coisas, né? Então eu vim aqui para registrar e mostrar para vocês. Minha sogra está ali dentro. E é isso. Estamos aí, aproveitando este lindo lugar. Pessoal, olha aí. O que vocês me dizem dessa imagem, hein? São presentes aí que a gente recebe que a gente não tem nem palavras para descrever o quão lindo é isso aqui. Não tem preço. Simplesmente não tem preço. Olha só essa imagem aí com a araucária aí, o arco-íris, esse céu azul maravilhoso. É. Não tem preço. Olha aí a Mayra comendo uma salada de fruta. Nesse calor aqui, nada melhor do que uma salada de fruta bem fria, né?